Mas aonde você quer chegar com isso, sapato? Sabe por quê? Porque a Domi me falou o que você foi falar com ela ontem, o Black me falou, e eu não entendi o que que você tá querendo, sapato. Ué, eu tô falando o que que você tá querendo, cara? Querendo falar com ele, falar com ela, então por que você não falou pra ele poder falar, cara? Eu conversei com você, mano, e a sua atitude não mudou, Fred. Você tá de fofoquinha com ele. Fofoquinha não, eu perguntei com ele. Fofoquinha. Fofoquinha com ela. Fofoquinha com você? Fofoquinha com ela. Fofoquinha com o Black. Fofoquinha não. Perguntou a opinião. Ué, eu não posso perguntar a opinião dos outros não, Fred. Fala comigo, cara. Eu falei com você, Fred, você não mudou. Tem argumento. Cara, você que não tem, sapato. Como não tem, Fred? O que você fez com a que você fez com a nenhum medo. Claro, ô, pelo amor de Deus. Que isso, amiga? Que isso, amiga? Imagina. Ele disse que eu fiz fofoquinha. Eu fui fazer fofoquinha? É, fazer fofoquinha. Quer entrar também? Calma. Quer vir também? Pode vir, Bruna. Pode vir. Não sei. Você quer participar também? Não entendi porque você me chamou assim. Quer participar? Eu tô vendo pra vocês ficarem calmos. Ninguém tá te tratando mal, não te tratei mal, não estou com o direito de você falar assim comigo. Não falei nada com você. Eu nunca falei assim com você. Não, eu tô vendo pra ver se vai dar um problema. Não, pra que eu vou participar? Não tem nada a ver com a vida de vocês. Eu tô bem, eu tô de ficar tranquila. É, ué, tá supado, né? Eu sou o que eu tô fazendo assim, entendeu? Fofoquinha, historinha. Fofoquinha tem argumentos, Fred. Fofoquinha não, Fred, tem argumentos. Tem argumentos. Você não tem argumento. Fred, quem fez fofoca foi você. Fred, quem fez fofoca foi você. Fofoquinha com ela, querendo falar isso, falar aquilo. Não, ele que tá sendo exaltando, mano. Querendo julgar, botando bronca pra cima de mim? Que isso, cara? Você tem que se defender mesmo, porque ele tá falando... Fredão, só uma coisa, não tem nada a ver com a história. Não justifica você me tratar assim. Eu não te ataquei pra você me falar assim comigo. Ô, Bruna, não te ataquei pra você. Então você me respeita. Então você me respeita. Não. Toma tenência. Toma tenência que você para de falar assim, que você não tá dando show, porque não é teu show. Primeiro, para de história, Bruna. Eu não vou me desrespeitar, porque eu tenho educação. Se você não tem, o problema é seu, meu lindo. Você não tem educação. Você adora se meter em intriga dos outros. Eu tava longe, você me olhou e falou, quer vir pra cá? Tá olhando por quer quê? Quer gritar mais? Sobe aqui no palco, amor. Você que tava gritando comigo, palco, meu amor. Se você gritou, você me dá um jeito de gritar. Você quer gritar? Você quer um palquinho? É, eu sei gritar mais alto. Sobe no palquinho. Você quer dar show? Sobe eu sei dar mais show. Não dá. Você é um babaca. Você é um babaca. E você é linda, maravilhosa, centrada. Centrada, coerente. Eu fiz fofoca com você, Duma? Eu falei que você deu opinião. É opinião. Tá dizendo que eu tô fazendo fofoquinha? Eu fiz fofoquinha? Fofoquinha. Fofoqueiro. Ô, Fred, quem iniciou isso foi você, Fred. Fofoquinha, você. Tá você bom, que não tem tá argumento. Bom, tá bom. Já entrei e vem atrás de mim. Eu já entrei e vem atrás de mim. E agora vai pra lá. Fofoquinha. É um cara maldoso. Você é maldoso, cara. Maldoso. Fofoquinha. Fofoquinha. Eu quieto na minha cara. Eu nem procurei ninguém, cara. Quieto na minha sentada conversando lá com a Domi, fazendo massagem no pé. No meu pé tá lixado.